Senhoras e senhores, estou de volta. Vê se o áudio saiu aí. Está normal? Dá o um retorno aí, Ismael. É, senhoras e senhores, estou de volta. Ó, para você que acabou de chegar, mete a mão aí no botão do curtir para que esse vídeo possa ser entregue para mais pessoas. E se prepare para uma super noite de macetes. Se prepare para uma noite onde eu vou mostrar para você um pouco daquilo que eu utilizei para passar no melhor concurso do Brasil, 14 vezes em 14 estados. Fala para mim de onde você está me assistindo. Vai, fala para mim aí de onde você está me assistindo. É, quero saber. Vamos para cima para fazer acontecer. Tem a galera me assistindo ali no Instagram. Me assistindo nesse Instagram aqui. Nós estamos oficialmente no YouTube, mas nós vamos deixar um pouco aí visível também no Instagram para quem quiser acompanhar. Perfeito? Então vamos lá. Deixa eu ver de onde a galera está falando. É, a Jéssica está dizendo que o áudio está normal. O Ronier Pércio está dizendo extraordinária noite. Cássia está mandando uma boa noite aí. É, vamos lá. Busca Zoline. Tá falando aí, ó, Bruniele de Bauru, Brasília. Fala pra mim aí de onde vocês estão me assistindo. Vai, fala pra mim de onde vocês estão me assistindo. Vamos pra cima e vai que dá. Vamos pra cima e vai que dá, senhoras e senhores. Eu acho que eu vou preferir a imagem onde eu apareço aí, onde eu tenho um retornozinho. Ou pelo menos coloque ela no, no notebook, se der. Já melhora um pouco. Vamos lá então, pessoal. Ó. Vou pegar meu passador de slide. Ó. O negócio é o seguinte, mesmo você que não vai fazer concurso público esse ano, essa aula é para você. Porque você vai utilizar o que eu vou te ensinar aqui para você estudar para qualquer coisa. Vamos imaginar que você seja algum aluno meu, é dos cursos que preparam você para o empreendedorismo. Para o lançamento digital. Prepara você para fazer um... Especificamente dentro do lançamento. Um tráfego especificamente copy. Especificamente página. Deixa eu te falar. O que eu vou te ensinar aqui, você pode utilizar. Para você, no empreendedorismo, ser uma pessoa altamente diferenciada. Porque as pessoas... No mundo do empreendedorismo, às vezes estão fazendo tudo na tora, tudo na marra. Mas se estudassem um pouco, pelo menos 10% do que a galera do concurso estuda, ó, vou te falar uma coisa, a galera seria atropelada. A galera que pega a disciplina da aprovação em um concurso público que leva para o mundo do empreendedorismo, simplesmente arrebenta, simplesmente vai muito longe. É por isso que tem vários dos meus amigos que, assim como eu, passaram em vários concursos, o cara começa a empreender, o cara simplesmente arrebenta. E por que, que o cara arrebenta? Por um motivo simples: porque o cara faz todos os dias, porque o cara estuda, porque o cara vai para cima. Existem algumas pessoas que querem estar no mundo digital, só que elas não conseguem a disciplina para presta atenção elas não conseguem a disciplina de fazer todos os dias é, para zerar um, um conteúdo de marketing digital de 30 horas. Ah, meu amigo, 30 horas no mundo dos concursos públicos, às vezes o cara zera em 24 horas. Como assim, Paulo? Como é que o cara estuda um curso de 30 horas em 24 horas? Simples, meu amigo. Esse negócio de velocidade 2 do WhatsApp, que alguns de vocês estão conhecendo agora, a galera do concurso público já está acostumada com isso, é na velocidade 3. Eu, particularmente, áudio na velocidade 2 para mim é lento. Eu já assisto aulas na velocidade 2 há pelo menos uns 7, há pelo menos uns 8 anos. Então eu te garanto: um curso de lançamento digital que tem duração de 30 horas, um concurseiro seria capaz de zerar ele em 24 horas, porque ele assistiria na velocidade dobrada. Então, é, de verdade, tem muita coisa, tá? Tem muita coisa que você pode aprender. No mundo dos concursos públicos, no mundo das provas, para você aplicar no empreendedorismo. Só de eu lembrar o nível de profissionalismo que existe na preparação, só de eu lembrar de tudo aquilo que eu fiz e faço para passar no melhor concurso do Brasil, eu percebo, cara, basta aplicar 20%, basta aplicar 30% que no empreendedorismo. A gente arregaça com a concorrência. Então, vamos lá. Deixa eu explicar para você como é que funciona isso aqui. Deixa eu explicar para você como é que funciona a ideia dos macetes. Bom, é simples. Cara, só para você ter uma ideia. Eu peguei alguns conteúdos. Eu peguei alguns conteúdos. Que eu não via há pelo menos uns três meses. Eu bati o olho, presta atenção. Eu bati o olho e, em menos de 30 segundos, em menos de 30 segundos, veio tudo de volta. Escuta o que eu estou te falando. Eu peguei conteúdos que eu não via há pelo menos três meses. Em 30 segundos, veio tudo de volta. O que eu estou te falando é o seguinte. Se você quer passar no concurso de cartório, se você quer passar no concurso de polícia, se você quer passar no concurso de tribunal, se você quer passar é, na UAB, se você quer passar no Enem, não existe estratégia mais assertiva, mais acelerada, mais poderosa do que essa história de macetes. Quando você combina, então, macetes com resolução de exercícios, você vira um psicopata da aprovação. Eu já passei 17 vezes, mas por mais que isso seja assustador, eu tenho amigos que já passaram 25 vezes. Eu tenho amigos que já passaram 30 vezes. E eu vou te falar uma coisa: assim como existe um padrão para você fazer milhão no empreendedorismo, para quem me acompanha falando de empreendedorismo, é, existe um padrão também para você passar em concurso público. Eu te confesso que para passar no concurso público, nas primeiras posições, eu tenho que dar uma acelerada. Eu tenho que parar seis horinhas, é... às vezes oito horinhas, e quando está chegando perto, arrochar com muita força. Agora, para passar, para ter o um nome no edital e para assumir um cargo, depois de um tempo, quando você aprende os macetes... Quando você resolve exercícios suficientes com duas três horas já é o suficiente e é o que você vai aprender comigo aqui. Eu vou te mostrar na prática. Inclusive vou te dar conteúdo agora para você treinar. Você que não é do mundo dos concursos mas está me acompanhando aqui, está prestigiando essa live, você vai aprender coisas para você aplicar ainda hoje na sua vida pessoal. Ainda hoje. Se ligou? É... Ó, você que está me assistindo agora aí, mete a mão no botão do curtir. Deixa eu ver a galera que está me assistindo aqui. É... Maria Martins está me assistindo aí. Matheus Araguaia está me assistindo de Goiânia. Olha a galera aí. Mete a mão no botão do curtir. Comenta aí. Boa. Maravilha. Fala para mim de onde você está me assistindo e fala para mim em qual concurso você vai passar. Parece que deu uma travada aí no YouTube. Fala para mim em qual concurso você vai passar. Matheus Magalhães, fala para mim aí, em qual concurso você vai passar? Quero saber em qual concurso você vai passar, ou se é na UAB. Comenta comigo aí. Galera que é da família da aprovação, galera que é do Máquina, galera que é do Fórmula, galera que é do segredo da Prova Oral, galera que é do Macetes da Aprovação. Aliás, no final dessa live, eu tenho uma oferta para você, para fazer para você, que eu nunca fiz na vida, numa live. Eu tenho uma oferta para fazer para você no final dessa live que eu nunca fiz para ninguém, nunca fiz. Então me aguarde aí. Pouso Alegre, Minas Gerais. Mandei para 20 amigos e vocês. Boa. Manda aí, ó. Vou passar um concurso de cartório. A Maria Martins falou. Legal. Fala para mim qual concurso você vai passar. Galera da família da aprovação, tá na área aí? Cadê a galera da família? Minha pulseira está aqui, ó. Da família da aprovação. Show! Ana Paula Marcato, está na área aí. Ó, Sara Lacerda, tá nos assistindo de São Paulo. Galera, 3%, que é a nossa galera aí do programa de hábitos, está na área. Eita! Vamos para cima e vai que dá, senhoras e senhores. Qual o macete da cláusula pétrea? É só você lembrar, Davi Vanderlei, foi de você. Se você lembrar foi de você, pronto. Você lembra das cláusulas pétreas. Consegue lembrar disso, ô, ô, Otávio? de você. Lembrou disso? Você acerta na hora da prova. Vocês conseguem lembrar, gente? Você lembra assim, ó? de você. Pronto. Você lembra das cláusulas pétreas? É, talvez você nunca tenha ouvido falar o que são cláusulas pétreas. Cláusulas pétreas são aquelas matérias dentro da Constituição Federal que não podem sofrer alteração em sentido negativo. Ei. Ó, cláusulas pétreas, vê se você consegue entender, Otávio, Diego, vê se você consegue entender. Cláusulas pétreas, que talvez você nunca tenha ouvido falar, são algumas matérias, alguns conteúdos que estão dentro da Constituição, que é a nossa carta maior, que não podem ser alterados em sentido prejudicial. Você pode até alterar, mas para você alterar tem que ser em sentido positivo. Exemplo, é, direito à vida. O direito à vida, ele pode ser alterado na Constituição Federal, só que em sentido positivo. Não pode ser alterado em sentido negativo. O que seria alterar em sentido negativo? A permissão da pena de morte em qualquer caso. Hoje, no Brasil, você sabia que é possível aplicar a pena de morte? Sabia disso, Diego? Vocês que estão me assistindo aqui, vocês sabiam que é possível aplicar pena de morte? Você sabia, Otávio? Senhores, vocês aí, Cássia, Paula, Amanda, Manu, vocês sabiam que é possível aplicar pena de morte no Brasil? Não sabiam? Pois é, tem como aplicar pena de morte. Qual é o caso que pode aplicar pena de morte? Vocês sabem? Vocês sabem qual é o caso? Isso, gente. As minhas acabaram de lembrar aqui, em caso de guerra declarada. Elas estão falando até o artigo da Constituição Federal. Isso mesmo, meninos. é o artigo 5 da Constituição Federal. Parabéns. Essas minhas são dedicadíssimas. Artigo 5 da Constituição Federal. A Lu também lembrou ali, ó, em caso de guerra declarada. Em caso de guerra declarada. É... então, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui, é, veja, é só nesse caso, Diego. Se você criar aplicação de pena de morte, por exemplo, para quem furtar, para quem pegar um Danone é, escondido lá no supermercado, você está alterando a Constituição em sentido prejudicial, não pode. Feriria a chamada cláusula pétrea. Então, Diego, cláusula pétrea, você tem que ser capaz de explicar para alguém hoje. São as matérias muito preservadas da Constituição Federal que não podem ser alteradas em sentido negativo. Ei, cláusulas petras, Diego. É tipo a tua namorada. Você quer que alguém fique tocando na sua namorada? Não, não quer. Você não quer. Agora você entendeu, né? Agora você até abriu o um sorriso, né? Então, cláusula pet é tipo a tua namorada. Você não quer que ninguém mexa. Só se for em sentido positivo, né? O que é sentido positivo? Alguém mexendo na tua namorada? Sua mãe, né? a mãe dela, por exemplo. A mãe dela chega lá, faz um carinho, isso pode. Agora, em sentido prejudicial, o que, que seria? Seria algum homem chegar perto dela, não é não? Isso aí seria uma alteração prejudicial. Então, cláusulas Petra, são as matérias da Constituição Federal que não podem ser alteradas em sentido prejudicial. Perfeito? Se ligou? Quais são essas matérias? Ei, quais são essas matérias? É o que eu falei, fodi você. O Otávio está lembrando. Foi de você, ó. O for é para você lembrar de forma federativa de Estado. O DI é para você lembrar de direitos e garantias individuais. Não é para lembrar de Diego, não. O D é para lembrar de direitos e garantias individuais. É, o VÔ é, o vo é para você lembrar do vô não, Diego. Sei que você está com saudade, mas não é para lembrar do vô não. É de voto direto, secreto, universal e periódico. E o C, Diego, o C é para lembrar de separação dos poderes. Fodir você. Então, o FO de forma federativa de Estado. O DI é para lembrar de direitos e garantias individuais. O VO é para lembrar de voto, voto direto, secreto, universal e periódico. E o C é para lembrar de separação de poderes. Respondendo então a pergunta do nosso colega por ali. Perfeito? Legal. É... Então, de você. Lembrou disso? Se acerta na hora da prova. Isso cai em prova, Paulo? Cai. Cai em prova objetiva, cai em prova subjetiva, cai em prova oral. Cai em prova oral. Às vezes o cara nem pergunta, mas você responde. Você acrescenta para o cara. Como assim, Paulo? Você acrescenta para o cara. É, em uma das provas orais que eu passei, que foi na prova de Rondônia, mesmo sem o cara perguntar, eu acrescentei informação. Então, às vezes, o cara pergunta para mim lá na hora da prova, olha só, às vezes o cara pergunta para mim lá na hora da prova sobre partidos políticos, só que eu aproveito para falar também de cláusulas pétreas. Isso é uma coisa que eu ensino para a galera para que ela possa surpreender o examinador no momento da prova oral. Perfeito, se ligaram no movimento? Então tá bom. Vamos lá, bora para mais macetes e você que está chegando agora no meu canal do YouTube, chega a meter a mão no botão do coração. Você que está me assistindo no YouTube aí, oficial, mete a mão no botão do coração aí e envie pelo menos para 21 pessoas. Nós estamos ao vivo aqui no, no canal do... Estamos ao vivo no Instagram também? Legal. Você que está no Instagram aí, ó, manda pelo menos para 21 pessoas aí e fala assim, já enviei. O pessoal está comentando aí no Instagram? Então, gente, ó, você é do Instagram, manda pelo menos para 21 pessoas e fala assim, já enviei. Mandei pelo menos para 21 pessoas. Vocês que me acompanham só em hábito, vocês nunca me viram em ação aqui, falando de macetes para ser aprovado nos melhores concursos do Brasil. Hoje eu deixei ligado aí para você ficar presente para isso. Perfeito. Marina Luiz Russi. Opa, galera da família da aprovação aparecendo por aqui. Tinha tempo que eu não ouvia falar de você, ô Marina. É, tamo junto, um abração querida. Vai lá. Vai mandando isso aí. Galera que está me assistindo pelo CPM concurso aí, um grande abraço também. Manda pelo menos para 21 pessoas aí. Vamos para cima e vai que dá. Eita! Vamos lá! Bora começar os macetes da aprovação. Bora começar então, senhoras e senhores, os macetes da aprovação acelerada. Vamos lá. Olho no lance! Vem pra cima! Ó! Vou começar a brincadeira agora. É agora que eu começo a brincadeira, vai! É agora que eu começo a brincadeira! <laughs> Boa! Legal. Seguinte. Ó, é, vou explicar de uma maneira bem didática que vai dar para entender. Você que está me assistindo pelo YouTube e que já se prepara para concurso público há um certo tempo, e vocês que me assistem ó, no Instagram do CPM, no Instagram do Paulo Machado, é, vocês também vão conseguir compreender, tá? Então presta atenção. Olha só. Otávio, inclusive eu quero ver você aprendendo isso. Eu vou te perguntar depois, fechou? Se você errar, tudo bem. Eu vou dar uma voadora com as duas pernas no seu peito. Ó, vocês aqui que estão aqui, ó. Quando eu terminar essa gravação, eu vou perguntar para ver se vocês gravaram. Vocês vão ser o meu termômetro, perfeito? Então tá. Como é? Não sei se você que está me assistindo sabe, mas eu sou o tabelião de notas, sou tabelião de protesto, eu sou registrador de imóveis, eu sou registrador de títulos, documentos de pessoas jurídicas e de pessoas naturais. Ou seja, eu exerço hoje todas as atividades notariais e registrais. Eu só não sou tabelião e registrador de contratos marítimos, mas todas as outras atividades eu exerço. É, beleza. Aí o que acontece? Como é que eu poderia perder a minha atividade? Como é que eu poderia perder a minha função? Eu não sei se você sabe, Otávio, eu não sei se você sabe ou Diego, mas diferentemente do juiz, diferentemente do juiz que quando ele bate ali 70 ou em alguns casos 75 anos, ele é obrigado a se aposentar? Você sabia disso? Com 70 ou 75 anos, em alguns casos, o juiz, o desembargador, até o ministro do STF, ele é obrigado a se aposentar. O cara tá lá, veinho, tá, tá tá forte, poderoso lá. Fala, não, eu não quero me aposentar, não, ninguém me segura, ninguém me segura. Vai ter que se aposentar. Ah, não, eu quero trabalhar o resto da vida. Não consegue, não consegue. Ele tem que parar. Tem que parar. O cara está no pique da Cleusa, nossa aluna aí, 71 anos, correndo 2km, quilômetros, 3km. Quilômetros. Eu quero trabalhar, ninguém me segura. Não consegue, o cara é obrigado. É a chamada. Aposentadoria compulsória. Ei, aposentadoria compulsória. Perfeito? Agora, eu que sou tabelião, eu que sou registrador, não sou obrigado. 97 anos está lá Paulo Machado, ó, no cartório fazendo sexo selvagem com a esposa e não é obrigado a aposentar. E lógico, né, que a essa altura os meus cartórios estarão faturando muito mais. A mulher então vai ficar mais empolgada para fazer um sexo selvagem. Então você imagina, rapaz, lá nas Maldivas, ó, Paulo Machado trabalhando e não é obrigado a se aposentar, porque o cartório ele é vitalício. Enquanto eu tiver vida, eu posso ficar em frente ao cartório, eu posso ficar é, no cartório. Se ligou? Agora, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui, ó. Renato Cardoso está mandando um alô ali. É, agora. Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui, pessoal. Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. <laughs> pessoal, gostou, né? Agora é o seguinte. Deixa eu falar uma parada para vocês. Quais são os casos que eu ou qualquer tabelião ou registrador poderia perder o cargo? Vou te explicar agora. Quais são os casos? Tá aqui, ó. Prima desculpa. Depois disso aqui, você vai acertar na prova oral, na prova objetiva. Você vai acertar na prova subjetiva. Eu tenho certeza que tem gente que está me assistindo por acidente no Instagram. E até você que está me assistindo por acidente no Instagram, você vai saber quanto que um tabelião pode perder a sua função. Quanto que um registrador pode perder a função. Você que está me assistindo aí no Instagram do CPM Concurso, você vai descobrir como que um tabelião pode perder a sua função. E você não vai esquecer. Então anota aí, prima, desculpe. Como assim, Paulo? Me faça lembrar, me faça lembrar aí. Você vai muito além dos 95 anos, concordo. Seguinte, ó, prima desculpa. Gente, grava aí. Esse P é pra você lembrar de perda. Fala perda aí, Ismael. Perda. Vou te lembrar, vou, vou te cobrar todos, tá? E eu vou chamar aleatoriamente um de vocês aqui pra saber se vocês estão memorizando mesmo. Pode ser qualquer um. Então assim, ó, o P é de perda. Todo mundo aqui nos bastidores digam perda perda, perfeito. E nessas lives aqui, nós vamos trazer alguns convidados aqui. Nós vamos ter uma mini sala de aula aqui nessas lives do concurso. Fechou? Então o p é o quê, senhores? Perda. Você que está em casa aí, fala perda, vai. Você que está em casa aí, fale perda. É... Concurso para cartório é mais difícil do que para juiz? Depende. Ó, gente, o p então é de quê? Perda. O p é de quê, senhores? Perda, perda da delegação. Fala em casa aí também, fale vocês que estão no Instagram. Você que está aqui no meu canal do YouTube, que é a transmissão oficial, perda. Fechou? Legal. Esse R, gente, ele não é de Ronaldo. Esse R não é de Ronaldo. Alguém está me perguntando ainda: como assim, Paulo, perda? O cara pode perder por sentença judicial ou por processo administrativo. Quando que ele perde, Paulo? Por sentença judicial ou por processo Administrativo. Ó, filma a estrutura ali, ó, as meninas ali e tal. Não sei o ó, então perda, perda por processo judicial, sentença judicial, transitado julgado, ou por processo administrativo. Legal. Fechou. Legal. Graças a Deus voltando aos estudos. Ó, a colega tá falando ali. Legal. Esse R aqui, gente, não é de Ronaldo, tá? A Juliana tá aqui nos bastidores. E ela estava perguntando se o R aqui significa Ronaldo. Não é, Juliana. O R é de renúncia. Gente, aí atrás eu quero ouvir vocês. O R é de quê, senhores? É. Renúncia. O cara renunciou. O cara renunciou. Entendeu? Sei lá, por algum motivo, o que, ó, por exemplo, eu já passei em vários estados. Um dos concursos para os quais eu estou aprovado, um deles é o concurso do Rio de Janeiro. Não sei se vocês sabem. Só está faltando a prova oral para mim. Concurso está travado lá tem uns três anos. Então o que acontece? É, eu vou ser chamado para fazer a prova oral. Legal. Passei, estou lá entre os dez primeiros e quero largar o cartório que eu estou para assumir o rio. Nesse caso, eu vou ter que renunciar. Então eu abro mão do cartório que eu tenho para ir para outro. Paulo, não pode ficar nos dois estados ao mesmo tempo, não? Pode não. Eu vou ter que renunciar. Então por isso que sempre vai ter cartório vago, por isso que sempre está surgindo vaga, por isso que nós temos quase duas mil vagas esperando você virar tabelião, virar meu colega de é, atividade. Fechou? O pessoal já está me chamando o rio. Então assim, ó, o R é de renúncia. O R é de renúncia. Amanda, para você aqui, ó. Ó, o R... Eu vi o que você fez? Ó, o R é de renúncia. <laughs> Visão de professor é periférico, meu querido. O R é de renúncia. O R é de renúncia. Fechou? O que, que foi? O R é de renúncia. Não, não. É aqui mesmo. O R é de renúncia. Então, gente, o R é de renúncia. Beleza? Gravaram aí? Tudo bem. Gente, o I é de invalidez. meninas fala O I é de quê? O pé de quê? Deixa eu ver, Diego, que você sabe. Deixa eu ver. Pé de quê? Perda. Perda. Ó, o Ó, tá ligado. O pé de quê? Perda. O R é de quê? Renúncia. E o I é de quê? O I é de quê? Invalidez. E o I é de invalidez. O I é de invalidez. Alguém tá me perguntando, qual que é o próximo concurso de cartório no Brasil? É, concurso do Mato Grosso do Sul, em agosto. Então, assim, ó, o I é de o quê? invalidez. Se o cara ficar inválido, ele perde o cartório. Então tem que ficar sempre nos trinques, sempre aprumado. Se ficar inválido, perde o cartório. Gente, o M é de quê? O Diego tá achando que é de Maria. Não é. O M é de morte. O M é de que senhores? Morte. Ei, o M é de morte. O M é de que senhores? Morte. Perfeito, morte. Vocês estão me assistindo aí ó, pelo Instagram do CPM, Paulo Machado Oficial. Se liga, o M é de quê? morte. Perfeito? Se o cara morreu, ele perde o cartório, né, gente? Afinal de contas, o cara foi para outro plano. Então, o M é de morte. Perfeito? E esse A aqui, gente, e esse A não é de aleluia, tá? Depois que eu falei da morte, o pessoal que falou aleluia, provavelmente que eu estava pensando na morte de uma pessoa que eles não gostam. Tá, gente? Mas esse A aqui é de aposentadoria. Aposentadoria. Agora, eu queria saber uma coisa aqui de vocês que estão me assistindo em casa e de vocês que estão me assistindo aqui. Vocês acham, pergunta para vocês aqui dos bastidores, vocês acham que o tabelião, o registrador, ele é obrigado a se aposentar? Sim ou não? Vocês acham que o tabelão é obrigado a se aposentar assim ou não? Não. A apostadoria para o Tio Paulo Machado aqui, ela é facultativa. Eu me aposento se eu quiser. Se ligou? Então, a aposentadoria ela é facultativa. Aposentadoria facultativa. Fechou? Apostadoria ela é o quê? Facultativa. Legal. Então, gente, bora ver se vocês estão lembrando. Vocês que estão em casa, vão falar em voz alta, e vocês que estão aqui nos bastidores também. Esse P aqui é para lembrar de quê, senhores? É de Paulo, sim ou não? Não, esse P é para lembrar do quê? Perda. Esse R é de quê? Renúncia. O I é de quê? Invalidez. O M é de quê? Morte. O A é de quê? Apostadoria. Perfeito. Apostadoria o quê? Facultativa. O Diegão tá matando aqui, ó. Apostadoria o quê? Facultativa. Ó, você que tá aqui, é, você que tá aqui no Instagram do CPM, Paulo Machado, ó, já responde aí. Apostadoria facultativa. Perfeito? Ou seja, o cara vai escolher se ele quer ou não se aposentar. Gente, e o desculpa? O desculpa é de. O desculpa é de quê, senhores? descumprimento da gratuidade prevista na lei 9534 de 97. Todo mundo acertou aqui nos bastidores. Descumprimento da gratuidade. Como assim? Vocês sabem que vocês sabem que o assento de nascimento, o registro de nascimento ou para ser menos técnico, a certidão de nascimento, ela é gratuita para o usuário. Então, se de repente eu resolver quebrar no meu eu cobrar no meu registro civil de pessoas naturais, eu posso perder o cargo simplesmente porque eu cobrei pelo assento de nascimento. Olha que doideira! Então, se eu descumprir a gratuidade que a pessoa tem direito, eu posso perder o cargo por, é, por conta disso. Perfeito? Se ligou? Então, vamos ver se vocês gravaram para a gente ir para o próximo macete. Enquanto isso, mete a mão no botão do curtir mete a mão no botão do coração. Você que está me assistindo pelo YouTube. Você que tá me assistindo pelo YouTube, mete a mão no botão do curtir. Você que tá me assistindo pelo Instagram, mete a mão no botão do coração e envie para mais 21 pessoas, vai. Você que tá aqui no YouTube, pegue essa live e manda aí, ó. Pelo menos para é, uns três grupos de WhatsApp. tá? Pelo menos para uns três grupos de WhatsApp. Fechou? Legal. Então, gente, reforçando, reforçando o macete. O P é para lembrar do quê? Fala pra mim. O P é para lembrar do quê? Perda. O R é para lembrar do quê? Renúncia. Renúncia. O I é para lembrar do quê? Invalidez. Invalidez. O M é para lembrar do quê? Morte. Morte. E o A é para lembrar do quê? Aposentadoria. Aposentadoria. Beleza, legal. E o desculpa é para lembrar do quê? Descumprimento da gratuidade. Chega em perto do Otávio aqui, que o Otávio aprende mais rápido que vocês, hein? Tá falando mais rápido. Descumprimento da gratuidade. Dade, descumprimento da gratuidade prevista na Lei 9534 de 97. Fechou? Legal! E você que está em casa aí, está repetindo? Fala para mim aí, você que está em casa. Você que está em casa, bora! Responde aí. Legal. Então, tudo bem. Prima desculpa é o primeiro macete. Gente, na hora da prova, não tem jeito. Na hora da prova, cara, eu sou muito veloz para poder responder. Por quê? Isso aqui que o cara às vezes ensina para você três vezes, quatro vezes, cinco vezes, e você acaba não conseguindo responder, cara, eu explico para você de uma forma muito rápida, muito ligeira. E aí você não esquece. Um ano depois, dois anos depois, você lembra, porque na hora da prova você lembra do primo desculpa, você lembra que é perda, você lembra que é renúncia, você lembra de invalidez, você lembra de morte, você lembra de apostadoria facultativa, do descumprimento da gratuidade prevista na Lei 9.534 de 1997. Se ligou? Se o cara perguntar para você dos fundamentos da República Federativa do Brasil, você lembra do SOSI de soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa e o pluralismo político. Se o cara perguntar para você. É, dos objetivos da República Federativa do Brasil. Você vai lembrar do COGAER, para isso você lembra que é construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais. Se o cara perguntar, você ainda fala de promover o bem de todos sem preconceitos de raça, idade, sexo e origem, quaisquer outras formas de discriminação. Se o cara perguntar para você como que funciona o preâmbulo da Constituição, você fala para ele, nós representantes do povo brasileiro reunidos em Assembleia Nacional Constituinte para instituir um Estado democrático destinado a segurar os exercícios dos direitos sociais e individuais, a liberdade a segurança, o bem-estar, o desenvolvimento, a igualdade e a justiça como valores supremos de uma sociedade fraterna, pluralista e sem preconceito, fundada na harmonia social e comprometida na ordem interna e internacional, com a solução pacífica das controvérsias, promulgamos sob a proteção de Deus a seguinte Constituição da República Federativa do Brasil. Você entende a parada? Não interessa. Cara, eu posso ficar três meses, seis meses, um ano, se olhar para esses negócios. Onde tem macete, a informação vem de uma vez, ela vem que vem fervendo. Você entende a parada? Não tem conversa. Então, não interessa se você vai estar nervoso ou não. Você acelera. Você tem resultado. E por que você tem resultado? Porque é estratégia, porque é macete. Só que não é macetinho. É macete para você ser aprovado. Aliás, quem está curtindo macete aí no YouTube, mete a mão no botão do curtir aí. Tem mais pessoas ao vivo do que curtidas. Então mete a mão no botão do curtir. Se ligou no movimento? Mete a mão no botão do curtir e fala para mim qual concurso você vai passar. Ó, deixa eu te falar uma coisa aqui. Você que diz, ah, eu, eu tenho uma memória ruim. A minha memória, Paulo, não funciona. Não é que sua memória não funciona. É que você ainda não estudou comigo. Você entendeu? Existe essa diferença. Porque, querido, se você tem a estratégia certa, não tem jeito, você vai lembrar na hora da prova. O que eu ensino aqui, inclusive, se você quiser aplicar, para você aprender qualquer coisa no empreendedorismo, como fazer uma página de captura, como pegar uma sequência de cópia, você aplica do mesmo jeito. Eu aplico em todas as coisas da minha vida. Você entende a parada? Quer ver? Ó, vou continuar com você aqui. Defeitos do negócio jurídico. Ó, defeitos do negócio jurídico. Deixa eu te ensinar agora um pouco sobre defeitos do negócio jurídico. Isso aqui é um conteúdo de direito civil. E o que acontece? E o que acontece? É, Vejam só, Sônia Zak. Vejam só, senhoras e senhores. Ó, defeitos do negócio jurídico. Deixa eu te ensinar como é que funciona isso aqui. Os chamados defeitos do negócio jurídico. Se você pegar ali do artigo 138 até o artigo 165 do Código Civil, você vai descobrir é, do 138 ao 165. Tá dando para a galera escutar nesse Instagram aí? Legal. Você vai descobrir os chamados defeitos do negócio jurídico. Vou explicar para você que nunca estudou isso, galera que da sala que nunca estudou direito. O que, que seriam defeitos do negócio jurídico? É simples. Vamos imaginar que o Otávio faça um negócio com o Diego. Gente, o tempo todo vocês estão fazendo negócio. Vocês não sabem que isso é um negócio jurídico. E vocês não sabem que esse negócio jurídico às vezes pode estar com algum defeito. E às vezes, mesmo o Diego tendo concordado, e o Otávio tendo concordado, esse negócio pode ser invalidado. É por isso que existem os advogados, os promotores, os juízes. Porque um negócio, porque, ó, vamos lá. O Diego é menor, ele tem 17 anos. Então, vamos imaginar que o Otávio celebre um negócio. Jurídico com o Diego. É... Celebra um negócio jurídico com o Diego que tem 17 anos. Cara, tem alguns negócios jurídicos que o Diego não poderia assinar. Não poderia. O negócio está viciado. Inclusive, todos os dias tem negócio jurídico com defeito. A compra e venda que acontece numa banca de jornal. O moleque de 7 anos de idade ele é absolutamente incapaz para os atos da vida civil. Ele não poderia estar envolvido numa compra e venda, mas todo dia acontece. Esse é um negócio defeituoso. Esse é um negócio que tem defeito, mas passa, acaba passando. Existem alguns vícios que podem ser consertados e existem alguns vícios que não podem ser consertados. Se ligou no movimento? Então tá, vamos falar desses defeitos. Quais são os defeitos do negócio jurídico? Como é que eu lembro? Paulo, é o seguinte. Eu passei o dia hoje na biblioteca estudando e, Paulo, eu não consigo lembrar de porra nenhuma que eu estudei. Eu vou te ensinar, você vai, você vai com uma pra casa agora. Você vai com uma pra casa agora. Ó, aqui ó, desceu é um contra frase, pra você lembrar dos defeitos. Gente, eu já respondi essa questão em prova em pelo menos umas dez primeiras fases. Sempre cai. Escuta. Ei, ei, vou, ó, se liga, sempre cai, sempre. Sempre, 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 sempre. Sempre cai. Então, anota aí. Anota aí, senhores. De céu contra frase. Anota aí. Anota aí. É... O que vocês às vezes não percebem é que você que está me assistindo pode ser o Paulo Machado lá do passado. O cara que reprovou a sexta série, o cara que precisou de dois supletivos para terminar o segundo grau. O cara que mudou de faculdade três vezes porque não tinha dinheiro para pagar. Só que é o seguinte, quando eu descobri, meu amigo, uma estratégia para passar nos melhores concursos do Brasil, aí meu amigo, a chinela cantou, o pau quebrou. Já era. Você ligou? Então, assim, não interessa se você hoje está nas piores situações da sua vida. O que interessa é que você pode, sem dúvida alguma, ser alavancado para uma situação extraordinária. Vem comigo aqui, ó. Dessa é uma contrafrase. Quais são os defeitos do negócio jurídico? Ó, nós temos aqui o d de dolo. Ó, vai falando em casa aí. Quais são os defeitos do negócio jurídico? Dolo. O d é o quê, senhores? Dolo. Repita comigo aqui, ó. O d é de quê? Dolo. O d é de quê? Dolo. O d é de quê? Dolo. dolo. É de quê? dolo. dolo. Perfeito? Só se lembrar assim, Diego. Ó. O d o dó, você ficou com o dó da pessoa e pegou ela no colo. Aí você achou que o nome da pessoa era dolo. Perfeito? Então, assim, ó, é o que? Dolo. Dolo é o que? É quando a pessoa tem intenção de sacanear a outra. Ela agiu com dolo. Perfeito? Ela tem intenção de sacanear. Quando você, de repente, enxerga o Otávio passando e você quer dar um tapa no pé da orelha dele. Você vai com intenção de fazer isso. Você vai com dolo. Não é sem querer. Você queria mesmo dar um tapa na orelha dele. Perfeito? Então, dolo. Isso eu estou falando da área penal, né? Aqui nós estamos na área civil. Gente, o D é o que? Dolo. O E é de. Esse é de quê? Erro. Esse é de quê, pessoal? Erro. Atualiza o YouTube para mim ali, não está subindo as mensagens. O E é de quê? Erro. Gente, o e é de quê? Erro. Já o C, gente? Já o C é de quê? É de coração, Paulo? Não, o pessoal do Instagram achou que era de coração. Só porque tem coração no Instagram. Não é não, meu filho. Você é de quê? É de coação, não é coração. Entendeu? Tem que tirar o R, é coação, não é coração. O cara faz um negócio forçado. O cara faz um negócio forçado, coação. Ele foi coagido para poder assinar um determinado contrato. Então, coação. Se liga? Coação. Fechou? Aqui, ó. Coação. Então, dolo, erro, coação. Deixa eu ver se você sabe, Diego. Só você agora. O D é o quê? Dolo. dolo. E o E? O E é só você lembrar se o cara acertou ou se ele? Erro. erro. E o C é de quê? Coação. Co então, o D é o quê? Dolo. dolo. E o e é o quê? Ero. E o C é o quê? Coação. Co Legal. E tem outro E. O outro e aqui é de estado de perigo. Isso é o Diego. O Diego tá, sei lá, uns dois meses sem ver a namorada. Então como é que o Diego tá aqui, ó? Ele tá no estado de perigo. Não pode chegar perto dele. Tá, onde? pelo amor de Deus, manda um alô para esse garoto, visita ele. Estado de perigo, gente. Então aqui, ó, pra você não esquecer: dolo, erro, coação. E esse é aqui o que Diego. Então, estado de perigo, é você, estado de perigo, estado de perigo. Paulo, o que tem a ver esse estado de perigo? Uai, Diego, é simples. Você está dentro de uma situação prática aqui, tá? É, isso aqui é o seguinte, Diego, o cara está dentro de um... Você tá, é, o cara está no mar se afogando, tá? O cara está ali no, no mar se afogando. Aí, você tem uma boia para jogar para cara. Só que aí você fala assim, ó, eu jogo a boia se você é, me der a sua casa. Sua casa vale um milhão, só que sua vida vale mais. Você quer ou não quer? Se o cara tá se afogando, que você acha que ele vai aceitar ou não? Na hora, você joga pra ele. Aí você vai chegar no juiz e fala, não, juiz, mas eu combinei, era a boia pela casa. Aí legal, mesmo ele falando que aceitou, esse negócio vai ser anulado por conta do estado de... Perigo, ele estava no estado de perigo. Então, isso cria um defeito para o negócio. Fechou? E esse L? Esse L não é de Lázio ou de Lázaro. Você ligou? Esse L é de. É de que? Lesão. Aí ele está falando: você é surreal, Paulo Machado, inteligente. Estou aprendendo muito. Obrigado por disponibilizar tantos conhecimentos. Gratidão. Tamo junto. Legal. Então, seguinte, ó. Décel, esse D aqui, bora ver se o Diego gravou mesmo. O D é o que, Diego? Dolo. E o E é o que? Erro. E o C é o que? Coação. Coação. E o E é o que? Estado, Estado de perigo. E aqui é o que? Lesão. Lesão. Vem cá, Diego, aparece aqui na tela. Ó, você que está me assistindo aí no Instagram, você que está me assistindo no YouTube, deixa eu te falar, ó, o Diego tem 17 anos e deixa eu falar uma coisa para você. O Diego é, nunca estudou direito. Mas mesmo assim, ele está gravando algo que talvez você já errou na prova. Inclusive, tem um amigo meu, o Eliésio, com quem eu estudei muito para concurso de cartório, que ele falou o seguinte: Paulo, se eu tivesse aquele macete seu é, das espécies de domicílio necessário, eu teria tirado 10 na prova. Mas tirei 9,5 porque eu não sabia. Então, assim, ó, deixa eu falar uma coisa para vocês, cara, se liga. Se liga, você pode você pode estudar a partir de hoje de uma forma absolutamente diferente. Eu não estou só te ensinando, que é, eu não estou só, não só falando para você estudar através de macetes. Eu estou te dando os macetes prontos para você memorizar. Então, Diego, agora sem olhar, ó, o D é para lembrar do quê? Dolo. O D é o quê? Dolo. E o E é para lembrar do quê? Erro. Erro. E o C é para lembrar de quê? Coação. Coação. E o outro E é para lembrar do quê? Estado de perigo. Estado de perigo. E o L é para lembrar do que é Diego. Lesão. Lesão. Aí, garoto. Tá aqui. <laughs> Se ligaram no movimento? Cara, não tem jeito. O cara pode estar tá passando na rua, bêbado. O cara pode ser mendigo. O cara pode estar tá sem trabalhar há cinco anos, dez anos. O cara pode ter amnésia. O cara pode estar tá com qualquer problema. O cara vai acertar, porque através dos macetes não tem como. O negócio fixa. céu. Legal. Só que ainda tem mais defeitos. Dessa é o contra. Frase. O que, que é o frase? O fra é para você lembrar aqui, Diego. Ó. O fra é para você lembrar de fraude. O fra não é para você lembrar de fraternidade. É para lembrar do quê? Fraude. O fra é para lembrar do quê? Fraude. O fra é para lembrar do quê? Fraude. Então, gente, ó, o fra é para lembrar de fraude. Enquanto o si, o si não é para lembrar de se si lascou. É para lembrar de simulação, simulação. Se tirar o cedilha fica simulacão, mas não é simulacão é simulação. Perfeito. Então o fra, pra você terminar, Diego, o fra é o quê? Fraude. A pessoa é verdadeira não? Ela é uma fraude. E o si é para lembrar do quê? Simulação. Não é para lembrar do Silas. Não é para falar simula, cão. Não. É para falar simulação. Perfeito? Então, você que está em casa aí, você que está em casa, já testa comigo em voz alta para ver se você gravou. Gente, o D é para lembrar do quê? Dolo. Dolo. O E é para lembrar do quê? Erro. Erro. O C é para lembrar do quê? Coação. Coação. E o outro e é para lembrar do quê? Estado de perigo. Estado de perigo. O L é para lembrar do quê? Lesão. Lesão. Contra. O FRA é para lembrar de quê? Fraude. Fraude. E o C é para lembrar do quê? Simulação. Cara, tenho certeza que você em casa está gravando tudo, porque o Diego, que tem 17 anos, nunca estudou direito na vida, é... ele está acertando aqui. Imagina você que já é formado em Direito, você que já tem um prévio conhecimento sobre isso. Cara, não é à toa que eu criei esse curso aqui ó, chamado Macetes da Aprovação. Eu criei 300 macetes e eu dividi para 10 matérias e coloquei macetes como esse aqui para você acertar na prova os macetes que eu utilizei e continuo utilizando para passar nos melhores concursos do Brasil. Ô gente, quem gostaria, fala para mim, de ter pelo menos uns 300 macetes desses memorizados na cabeça? Comenta comigo, você que está no Instagram, é, fala para mim, comenta comigo quem gostaria de ter pelo menos uns 300 macetes memorizados? para na hora da prova oral, na hora da prova objetiva, no seu concurso lá de polícia, na UAB, você lembrar com tranquilidade. Fala para mim. Quem gostaria? Fala para mim. Quem gostaria? Olha só. Eita! Fala assim, eu gostaria. Fala para mim, eu gostaria enquanto eu tomo água. Fala assim, ó, eu gostaria. Ah. Ó. Falei, eu gostaria. E assim, ó. Deixa eu falar uma coisa pra você. Acabou aí, Paulo? Não, acabou não. Acabou não. Tem mais pra você aqui, amigão. Aqui, ó. Verscel contra a frase. Só que antes de passar pro próximo, vamos revisar. Que eu quero saber se as meninas ainda lembram. Bora, todo mundo agora do recinto. Deixa eu ver se vocês estão lembrando aí ou se vocês estão só começando fiado. O P aqui ó da extinção da delegação é para lembrar de quê? Perda. O R é para lembrar do quê? Renúncia. O I é para lembrar do quê? Invalidez. O M é para lembrar do quê? Morte. O A é para lembrar do quê? Aposentadoria. E o desculpa é para lembrar do quê? Do cumprimento ou descumprimento? Descumprimento da gratuidade. Descumprimento da gratuidade prevista nessa lei aí, ó. 9.534. Agora, se eu quiser saber os defeitos do negócio jurídico, aí é diferente. Eu vou lembrar do DECEL contra frase. Esse D aqui, gente, é para lembrar do quê? Dolo. Dolo. E esse E é para lembrar do que? Erro. Erro. Esse C é para lembrar do quê? De coração ou não? Coação. E esse outro é que eu lembro do Diego é para lembrar do quê? Estado de, perigo. Estado de perigo. E o L é para lembrar do quê? Esse. Lesão. Contra o FRA é para lembrar de quê? Fraude. Fraude. Se ligou? Fraude. É... E o SI é para lembrar do que simulação. simulação. Esse SI é para lembrar de quê, senhores? Simulação. É para lembrar de simulação. Se ligou? Então, ó DECEL contra frase. Decel contra frase. Se ligaram do movimento? Então tá, mais um macete para você. Ô gente, fala pra mim aí. Quem é que quer mais um macete aí? Fala pra mim. Você quer mais um macete nessa live aqui? Comenta assim comigo assim, ó. Mais um, mais um. Deixa eu ver se vocês querem mais macete aí. Se vocês quiserem, eu vou levar mais um macete aí. Ó, você que tá me assistindo aqui pelo Instagram, comenta aqui comigo. Vai. Você que tá me assistindo aqui, fala assim, ó, comenta aí. Eu quero. Vai, manda aí pelo menos para 21 pessoas, vai. Paulo Roberto, tô vendo aí. Manda aí pelo menos para 21 pessoas. Você que tá no YouTube, pega aí. Você que tá no YouTube, é, pega aí agora, vai. Mete bronca. Você que tá no YouTube, pega esse link e compartilha dentro do, de algum grupo seu, da faculdade. De Onde nós temos galera que está estudando para os melhores concursos do Brasil? Vai! Manda nos grupos aí também, moçada! Ó! Boa! Maria Martins aí está pedindo mais um! Uh, Elias também! Fute Magia também! Elias Jesuíno! Parabéns pelas boas dicas! Ó! Vamos lá! Mais! Um, dois, três e. Ó! Gente, espécies de testamento! Ó! Olha só! Elias Jesuíno! Se liga, presta atenção, senhores, espécies de testamento. Presta atenção, espécies de testamento. Dá uma olhada aqui, meu amigo, nas espécies de testamento e veja só, é como é fácil você lembrar quando você tem macete. Dá uma olhada, isso vai fazer total diferença na hora da sua prova. Não é só aqui, é na hora da sua prova. Isso vai fazer total diferença. Por quê? Porque você não precisa gastar tempo, ei, se liga. Você não precisa gastar tempo preparando os macetes, eles já estão preparados para você. Foi isso que eu fiz dentro do macetes da aprovação. Eu já deixei preparado para você, meu amigo, simplesmente gravar as informações e acertar no dia da sua prova. Se ligou? Então tá. Vamos lá, quer ver, ó? Se liga. Existem três espécies de testamento que são consideradas é, testamentos especiais. Olha só, se liga. Testamento especial. Colocou lá no, no Instagram, que é a Live Principal é no YouTube? Acho que colocou, né, gente? Colocou lá no Instagram, que é a Live Principal é no YouTube. Colocou aí? Colocou, né? Legal. Gente, ó. Testa ó testamentos. Existem testamentos. Existe o testamento ordinário, que é o testamento comum, e existe o testamento especial. Hoje eu vou ensinar para vocês os três tipos, os três tipos de testamentos especiais e os três tipos de testamento é, comuns. Perfeito? Três testamentos comuns, três testamentos é, especiais. Então começa a anotar aí agora. Comece a anotar aí agora. Você que está no YouTube, você que está no Instagram, começa a anotar agora aí, vai meter na mão no botão do curtir. Quem está no Instagram, mete a mão no botão do coração. Vamos lá. Mamia. Vamos lá. Senhores, vem comigo aqui, ó. Mamia. Três espécies de testamento. Mamia. Eu sei que talvez você só estudou o testamento na novela, mas agora você vai descobrir um pouquinho de testamento de forma mais técnica. Três tipos de testamento. Cai sempre em prova. Prova da OAB, concurso de cartório, concurso de tribunal, o tempo todo tá caindo. Mamia, esse mar aqui, senhores, ó, é para você lembrar do testamento marítimo. Olha só. Esse mar aqui é para você lembrar do testamento marítimo. Repete na sua casa aí e repitam comigo aqui, ó. Esse mai é para lembrar do testamento o quê? Marítimo. Lembra de mar. O mai é pra lembrar do que? De mar, de marítimo. Ok? O mai precisa lembrar do que? Marítimo. Marítimo. Gente, o Mi é para lembrar do que? Testamento o quê? militar. Testamento que, senhores? Militar. E o Mai é para lembrar do que? Marítimo. E o Mi é para lembrar do que? Militar. Legal. É Bamia. O A é para lembrar do que? Testamento Aeronáutico, ei, testamento aeronáutico, você que está mexendo pelo YouTube, vai respondendo, você que está mexendo pelo Instagram também, vai, então vai, testamento o quê? Aeronáutico, testamento aeronáutico, perfeito? Se ligaram no movimento? Então tá, existem três tipos de testamento, isso vai cair na sua prova o tempo todo, gente, esse A aqui é o testamento aeronáutico. Testamento Aeronáutico. E, gente, sempre que eu estava estudando esse assunto aqui, presta atenção, sempre que eu estava estudando esse assunto aqui, ou qualquer outro, e eu ficava desanimado, eu lembrava o que seria a recompensa pela minha persistência. Deixa eu te falar uma coisa, eu não consigo voltar no Paulo Machado de 10 anos, eu não consigo voltar no Paulo Machado que dormia no chão, eu não consigo voltar no Paulo Machado que passava várias dificuldades para poder mostrar para ele o que que é a vida depois da aprovação. Mas eu consigo falar com você aqui que de repente está pensando em desistir, que de repente como uma pessoa falou aqui, perdeu um irmão, perdeu uma irmã e por isso está pensando em desistir. Deixa eu falar uma coisa para você aqui e eu quero que você leve essa mensagem para casa. Se for para você desistir, é para você desistir de desistir. Por que, Paulo? Porque sucesso exige hábito e não admite desculpas. Quem para no meio do caminho acaba não conquistando as glórias. Ei, você sabe quem é o, sei lá, o Astrogildo? Você sabe quem é o Genovaldo? Provavelmente não. Por quê? Porque esses não foram caras que chegaram no local mais longe. Agora se eu falar para você de Henry Ford, se eu falar para você de Thomas Edison, se eu falar para você de Michael Jordan, se eu falar para você alguns nomes poderosos aqui também no mundo dos concursos públicos, você vai ver que essas pessoas passaram dificuldades e não pararam. Se ligou? Então, vamos para cima e vamos fazer acontecer, vai. Três tipos de testamento, ó. Três tipos de testamento especial. Você que tá me assistindo aí pelo Instagram, manda pelo menos 21 aviãozinhos aí, vai. Já que a gente liberou no Instagram hoje, é, manda pelo menos 21 aviãozinhos aí. E você que está no YouTube, pega o link do YouTube e manda dentro dos grupos aí do, é, do WhatsApp que você pertence. Vai, manda aí. Gente, encerra o papo com esse ordinário. Bora ver. Se liga. O que, que é isso? Encerra o papo com esse ordinário. Gente, existem três tipos de testamento ordinário. Existem três tipos de testamento ordinário. Quais são eles, Paulo? Três tipos de testamento ordinário. Deixa eu te explicar. Encerra o papo. O serra é para você lembrar de testamento cerrado. Todo mundo comigo aí vai. O cerra é para lembrar do testamento o quê? Cerrado. Vocês estão entendendo aí? O Serra é para lembrar do testamento o quê? Cerrado. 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 Só lembrar daquele seu amigo que está sempre cerrando, que nunca paga um sanduíche, que nunca paga um sorvete. Então, ó, testamento o quê? Cerrado. É o pai, gente. Não é para lembrar do papai. O pai é para lembrar do testamento particular. Que é testamento de novela que geralmente o cara coloca dentro do cofre. Que geralmente é um testamento particular, ok? Gente, o pu não é para lembrar é, daquela pessoa que pariu outra. Esse pulo aqui é para lembrar de testamento público. Então, presta atenção. Existem três tipos de testamento. Testamento cerrado, três tipos de testamento ordinário. Ó, testamento cerrado, testamento particular e o testamento público. Vamos lá. Testamento o que, senhores? Cerrado. Testamento particular. E o testamento o que? Público. Deixa eu ver se vocês estão lembrando de tudo mesmo. Bora lá. Você que está em casa, eu vou te testar agora. Vocês que estão aqui serão testados também. Vamos lá. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês aqui, vai. Esse P aqui, ó, é para lembrar do quê? Do testamento? Eu, o testamento, ó. Quem lembra agora foi eu. Forma de extinção da delegação. Esse P é para lembrar do quê? De perda. Esse R é para lembrar do quê? Renúncia. O I é para lembrar do quê? Invalidez. O M é para lembrar do quê? Morte. O A é para lembrar do quê? Aposentadoria. O desculpa é para lembrar do quê? Do descumprimento da gratuidade. Vamos lá, fala mais rápido agora, sem ler Bora. Esse P é para lembrar do quê? Perda. O R é para lembrar do quê? Relúcio. O I é para lembrar do quê? Invalidez. O M é para lembrar do quê? Morte. O A é para lembrar do quê? Aposentadoria. E o ali é para lembrar do quê? Descumprimento da gratuidade. Perfeito. Legal defeitos do negócio jurídico bora ver dessa é a contrafase o D é para lembrar do quê dolo, dolo. o E é para lembrar do quê Sim. erro o C é para lembrar do quê coação o outro E é para lembrar do quê Está de perigo, Está de perigo. o L é para lembrar do quê lesão. lesão frase o FRA é para lembrar do quê Não. fraude o C é para lembrar do quê Não. simulação perfeito Espécie de testamento existem três tipos de testamento especial o M é para lembrar do quê marítimo o Mi é para lembrar do quê militar e o outro A é para lembrar do quê testamento aeronáutico de novo o mai é para lembrar do quê marítimo o Mi é para lembrar do quê militar o A é para lembrar do quê aeronáutico perfeito e aqui ó, testamento ordinário Encerra o papo o serra é para lembrar do testamento o quê cerrado testamento o quê cerrado o pai é para lembrar do testamento particular e o pu é para o nosso Testamento o que público do Testamento público fechou então o que que acontece pessoal de forma muito rápida e de forma acelerada veja aqui no, nos bastidores é, você tem pessoas que não estão estudando para concurso público pessoas que talvez nunca vão passar na porta do concurso porque optaram por outras atividades e mesmo assim as pessoas gravaram Cara, agora você imagina você tendo como base não só três macetes, mas você tendo 100, você tendo 200, você tendo 300 macetes. É isso que eu gosto de mostrar dentro do CPM. É... Para você que está chegando agora, me conhecendo agora não. É... Para você que está me conhecendo agora, está chegando por agora. E não sabe, vou repetir o que eu falei no início. Eu passei 14 vezes em 14 estados na prova objetiva do concurso mais concorrido, cobiçado e bem remunerado do Brasil. E senhores, o tempo todo eu usei macetes misturado com exercícios. O tempo todo eu usei macetes misturado com exercícios. E quanto mais, ei, e quanto mais você utilizar, mais você vai acelerar a sua. Aprovação. Quanto mais você utilizar, mais você vai acelerar a sua aprovação. É um negócio que não tem fim. Você pode usar isso em direito constitucional, em direito administrativo, em direito tributário, em direito civil, em direito empresarial. Você pode utilizar isso em todas as matérias, porque isso vai acelerar a sua aprovação. É impressionante o tanto que isso acelera a sua aprovação, o tanto que isso acelerou. Na prova objetiva, na prova subjetiva e também na prova oral. É impressionante esse negócio. Hoje nós estamos voltando com as lives é, absurdamente focadas para você passar nos melhores concursos do Brasil, tanto no meu canal do YouTube como no Instagram do CPM Concursos. E cara, é, deixa eu falar uma coisa para você. Tem uma frase que eu sempre usei no mundo dos concursos que é o seguinte. Quando desistir não for uma opção, a sua aprovação será algo absolutamente inevitável. Olha só. Quando desistir não for uma opção, a sua aprovação será algo absolutamente inevitável. Então, assim, se você junta persistência, se liga. Se você junta persistência com estratégia de alguém que já passou várias vezes, deixa eu falar uma coisa para você. A sua chance de ser aprovado de uma maneira rápida ela volta hoje. Para você que quer passar no concurso de cartório, como eu passei, são mais de 2 mil vagas disponíveis. Para você que quer passar nos outros concursos, aí, cara, é mais ainda. São mais de 30 mil vagas em jogo. Se ligou no movimento? E assim, gente, ó. Para comemorar essa volta das lives aqui no mundo dos concursos, eu quero fazer algo especial para vocês aqui. Ó. Quero fazer algo especial para vocês que eu nunca fiz aqui, tá? Ó. Deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu te falar uma coisa aqui, ó. Você que tá me assistindo aí pelo Instagram, você que tá me assistindo por aqui. O macetes da aprovação, para quem não sabe, é, é um curso que eu criei com 300 macetes. Como é que é, Paulo? É um curso que eu criei com 300 macetes. Não foi com 50, não foi com 100, não foi com 200, com 300 macetes. Sabe esses macetes aqui? Eu criei 300 e eu dividi para 10 matérias. Direito Constitucional, Direito Administrativo, Tributário, Civil, Processo Civil, Empresarial, Penal, Processo Penal, Notarial e Registral. E aí, o que, que eu fiz? Cara, encaixei cada um desses macetes de acordo com as matérias que mais caem. E aí nós formamos um curso que você consegue detoná-lo em duas ou três semanas. E que você vai utilizar em prova objetiva, subjetiva e prova oral. Você pode utilizar para tribunais, para passar no concurso de cartório, você pode utilizar para passar nos mais diferentes concursos, tá? Agora, deixa eu falar uma coisa para você aqui. Deixa eu falar uma coisa para você aqui. É, na primeira vez que nós anunciamos o macete da aprovação, o valor normal dele seria R$ 1.497,00, para você ter uma ideia. tamanho a importância desse curso. E aí, deixa eu falar uma coisa para vocês. Nós fizemos, eu lembro lá, uma oferta especial para o cara que comprasse nos primeiros cinco minutos por R$ 797. E eu lembro que, assim, nos primeiros cinco minutos foram mais de 80 pessoas que entraram para dentro do macete da aprovação e sem falar do que, entra, do que entrou depois. Mas eu lembro que a primeira vez que eu anunciei o macete da aprovação foi mais ou menos isso aí. Agora é o seguinte, se eu te falar uma coisa, hoje eu vou fazer algo que... Eu absolutamente nunca fiz, tá? Hoje eu vou fazer algo que eu absolutamente nunca fiz, só para gente dar uma comemorada nessa volta aí das lives para é, o mundo dos concursos. A live das 5h57 da manhã vai permanecer absolutamente focada é, para hábitos milionários, mas vão rolar algumas lives aqui para o mundo dos concursos no meu canal do YouTube e para comemorar essa volta. Eu vou fazer algo absolutamente especial. Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui que estão me assistindo. Para você que está me assistindo, que entrar hoje dentro do Macetes da aprovação, para você que entrar hoje, é, a minha equipe tinha proposto o seguinte: ó, Paulo, faz um negócio doido, um negócio absolutamente maluco, só para galera, tipo assim, curtir mesmo, tipo um presente. Ó, o pessoal falou assim: Paulo, vende lá por R$ reais. E assim, cara, eu te garanto, seria uma verdadeira loucura se eu já fizesse esse valor. Mas eu falei, não, eu quero fazer algo absolutamente especial hoje. Só para a galera curtir, só para a galera conhecer o macete da aprovação. E aí, deixa eu falar uma coisa para vocês. Gente, eu vou fazer agora, só para vocês aqui, tá? A gente praticamente não anunciou essa live, está transmitindo aqui. É, de uma forma acelerada, avisamos assim umas duas horas antes, mas só para dar o um gostinho para você que nos assistiu hoje. Para você que entrar hoje, hoje, no macete da aprovação, tem que entrar hoje. Você vai pagar, prepara o um link para mim aí, tá, Juan? Do Macetes. Já preparou, né? Para você que entrar hoje, ao invés de você pagar R$ 1.497, ao invés de você pagar... 797, ao invés de você pagar 497, quanto é que fica em 12 vezes? Dá uma olhada para mim. Você vai pagar 12 parcelas de 19 reais. Gente, hoje está o negócio mais ridículo do mundo, é isso, né? 12 parcelas de 19 reais. de 1.497 por 197 à vista, ou 12 parcelas de 19 reais. Eu vou te falar, você que me conhece, sabe a maioria dos nossos preparatórios é 1997, família da aprovação, quando tá em oferta é 4997 e o macete da aprovação hoje tá um negócio assim, absolutamente fora do comum 197 de verdade, eu vou colocar o link agora aí no YouTube e vou soltar o link também dentro dos grupos e deixa eu falar uma coisa para você aqui, é sem lógica mas é o seguinte, é para você que entrar, ó é para você que entrar nos próximos minutos, tá? É para você que entrar nos próximos minutos aí. Você que vai entrar hoje no macete da aprovação, aproveitar essa oferta que eu nunca tinha feito aqui numa live. Só fala assim, eu vou entrar. Só fala pra mim assim, ó, eu vou entrar. Talvez você tá assistindo aí pelo Instagram, não sabe como entrar? É... Lá no Instagram a gente pode colocar no link da Bill, né? Dá para colocar lá no link da Bill? Quem tá no Instagram pode entrar no link da bio e eu vou soltar também dentro do, dos grupos de WhatsApp. Olha ali, ó. A Lu falou eu quero. Você que está me assistindo aí, ó. Pode colocar, colocar assim, ó. Eu quero. Gente, assim, é absurdo. É né? 12 parcelas de R$19,00. Se você for pegar cada macete aí, ó, 300 macetes e dividir, divida. É, caramba! Deixa eu te falar uma coisa, tá saindo menos de um real cada macete. E você vai ter acesso por um ano. Ei! Ó, o Elias Jesuíno falou assim: Eu vou entrar urgente. Cara, de verdade. Assim, ó, sinceramente, não tem lógica o que eu estou fazendo aqui. Sinceramente, não tem lógica. Você vai ter acesso por um ano para você assistir quantas vezes você quiser. Macetes da aprovação. Macetes criados por mim, de forma artesanal. De forma artesanal. É para você passar no concurso da Polícia Civil, no concurso da Polícia Militar. Vê se tem alguma pergunta nos Instagrams aí que o pessoal está fazendo. Se você quiser fazer alguma pergunta aí, pode mandar pergunta aí. O pessoal está mandando o um link para adquirir o macete da aprovação aí. Mas assim, ó, você tem que entrar hoje, tá? Você tem que entrar hoje. Você tem que entrar hoje. É, você quer entrar aí? Já fala assim, ó, já entrei. A Lu com certeza já tá lá adquirindo. Você quer entrar agora? Olha só. Ó, o José Aldrei falou ali, ó. Vou entrar agora. Elias também, a Lu também. A galera tá só comentando ali. Cara, é o seguinte, ó. Você tem que entrar agora. Ó, o Edilson também. Olha ali, ó. Boa. Ó. Eleni tá perguntando se é pra cartório. É? Eleni tá perguntando... A Eleni tá perguntando se é pra cartório. Ó, deixa eu te falar, Eleni. Serve para concurso de cartório, sem dúvida alguma. Mas assim, ó, o negócio ficou tão violento que serve também para concursos de tribunal, que serve também para concursos é, policiais, serve também para carreiras administrativas. Pode perguntar aí, tá, gente? Pode mandar pergunta aqui também no YouTube. Gente, assim, ó, sinceramente, não tem lógica. De R$ 1.497 por R$ reais. Na verdade, 12 parcelas de R$ reais. Não tem lógica um negócio desse. É, assim, absolutamente diferenciado. É para você entrar agora, OK? É para você entrar agora. Qualquer momento a gente pode encerrar a oferta. É para você entrar agora. É um presente. É um presente. Eu resolvi voltar dando um presente para você. É o que eu te falei, eu praticamente nem anunciei essa live aqui, nós não fizemos anúncio, nós abrimos aleatoriamente no Instagram, estamos aqui no YouTube, que talvez eu não fazia uma live há uns 60, 70 dias, é só para dar uma esquentada, é mais um presente para você. Se ligou? Então, é... galera que precisar entrar no grupo aí, eu acho que a gente podia colocar um grupo aí também, né? É, no YouTube, pelo menos ó, ali, gente, ó, link tá aí, é, link tá aí, eu vou passar mais um, eu vou passar mais um macete aí, enquanto vocês compram, o macete da aprovação, bora pra mais macete aqui, senhoras e senhores, vocês estão comigo no Instagram, dá uma olhada aí, Ismael. vê se tem pergunta aí também, tá, Diego, é, ó, você que tá comigo aí, bora pra mais um macete aqui, ó, enquanto o pessoal termina de adquirir, ó, espécies de emancipação, espécies de emancipação. Ó, para você que entrar nos primeiros 30 minutos aí, primeiros 30 não, os primeiros 15 minutos, dá uma olhada aí, mano. Para você que entrar nos primeiros 15 minutos, vai ter um, vai ter um lá. Vai ter um bônusinho lá. O bônus já é o desconto, né? Mas vai ter um bônusinho diferente para você que entrar nos primeiros 15 minutos, tá? Então assim, ó, acelera. Acelera, paga logo, passa logo o cartão aí, porque assim, é surreal. Paulo, eu vou ter acesso agora aos macetes? Vai ter acesso agora aos macetes, tá? Vai ter acesso agora aos macetes, tranquilamente. Gente, ó, espécies de emancipação. É, olha esse aqui, ó. Espécies de emancipação. Só para você entender. Vou. Espécies de emancipação. Gente, o Diego. Olha a lua, Foi uma das primeiras, ó. Já comprei, uhul. Agora boto fé, passarei. Boa! Tamo junto, vai que dá! Seguinte, ó! Paulo também. Paulo também já comprou? Ó, ah, o Paulo que tá ali nos acompanhando no Instagram falou que já comprou também! Boa! Show de bola, moçada! Vamos pra cima e vai que dá! Vai comentando aí, vai comentando aí! Vai comentando aí, senhoras e senhores! Vai ter quanto tempo de acesso aos macetes? Um ano! É ridículo isso, gente, um ano de acesso, tem lógico um trem desse? Um ano de acesso, é um ano de acesso, ô Mary, um ano de acesso, perfeito? Corre aí para você comprar nos primeiros 15 minutos. Ó, Fute Magia original falou, comprei também, show, vamos para cima e vai que dá. Gente, ó, espécie de emancipação. Vou com Julie Júlio para aldeia. Mais uma sete aqui, ó. Vai acompanhando aí no Instagram, no YouTube. Se liga. Vou com Julie para aldeia. Vou com o para aldeia. O que, que é esse voo aqui, gente? Existem várias formas de emancipar. Diego, você sabe o que é emancipar? Sabe? Sabe mesmo? Legal. O Diego, gente, ó. Quer ver, ó? O Diego. Chega aí, Diego. Ó, oh, o Diego, ele tem 17 anos, então o Diego ainda não é absolutamente capaz. Você sabia que você é relativamente capaz? Como assim? É, como assim? <laughs> você ainda não está, é, você não é absolutamente apto para todos os atos da vida civil. Por exemplo, se você quiser casar, você sabia que você precisa a princípio da autorização de seus pais? Sim. Pois é. Então você não é absolutamente capaz para fazer aquilo que você quer. Existem algumas coisas que você precisa é, da participação dos responsáveis para isso. Certo? Só que a sua mãe pode fazer isso aqui com você, ó, ela pode te emancipar. Ela pode te emancipar. A partir, dos 16, né? a partir dos 16 anos de idade. Ou eventualmente pode acontecer uma emancipação por outros casos. É, você sabia que você pode ser emancipado mesmo sem a participação da sua mãe? Não, Não sabia, né? Eu vou te ensinar agora. Então, ó, acompanha aqui, ó. Vou com o Júlio pra aldeia. Fala aí, vou com o Júlio pra aldeia. Vou com o Júlio pra aldeia. Aí tá mãe, Ele tá dizendo que vai com a Júlio pra aldeia. Então já fica ligado aí, ó. Confessou. <laughs> Olha só, vou com o Júlio a aldeia. É, obrigado, Diego. Ó, vou com o Júlio pra aldeia. Gente, o voo. É a chamada emancipação voluntária. Diego, o voo aqui ó, é para lembrar da emancipação voluntária. Emancipação o quê? Voluntária. voluntária. É a chamada emancipação voluntária. Tá? Emancipação voluntária. É... Emancipação voluntária. Só que a emancipação pode acontecer também de forma judicial. Esse ju não é para lembrar da Juliana. A Juliana estava fazendo um que ela achou que era para homenagear ela, não é? Esse ju é para lembrar de emancipação judicial, que é quando o juiz o Otávio emancipa o cara. De repente a mãe do Diego e o pai do Diego estão em conflito para saber se pode emancipar ele ou não. Aí o que que o juiz pode fazer? Ah, como os dois estão em conflito, o juiz falou não, eu acho que dá para emancipar. O juiz vai lá e emancipa. Emancipação judicial. E tem alguns casos que não é papai e mamãe que faz a emancipação voluntária, não é o juiz, mas a lei faz a previsão, a chamada emancipação legal. Emancipação o quê? Legal. E tem os casos que a gente chama de aldeia. E tem os casos que a gente chama de aldeia. O que é aldeia, Paulo? É porque, assim, a aldeia indígena, as aldeias indígenas, os índios, a princípio, eles não têm a plena capacidade do Código Civil. Mas o presidente da República pode emancipar, pode tornar plenamente capaz para os atos da vida civil os indígenas. Que caso, Paulo? Nos casos da lei, do artigo 11 da lei 6.001 de 73. Então, deixa eu explicar esse negócio melhor aqui. Primeiro gravo, esse voo é para lembrar de emancipação o quê? voluntária. O Ju é para lembrar da Juliana? Não, é para lembrar da emancipação judicial. Se ligou? Kenny o está agradecendo. Obrigado, Paulo, por mais essa oportunidade. É, só eu botei para quebrar, né, Kenny? Judicial, esse Lê é para lembrar da emancipação o quê? Legal. Legal. E aqui é para lembrar de quê? Aldeia. É para lembrar do que? Aldeia. Aldeia. É para lembrar de aldeia. Legal? Aldeia. Aldeia mesmo, já está escrito, né? Para lembrar da emancipação dos indígenas que pode ser conferida por decreto do presidente. Mas a princípio o que eu quero que vocês lembrem é o seguinte: o voo é para lembrar de emancipação voluntária, o ju é judicial, o le é de legal e o al é de aldeia. Perfeito? Então as várias espécies de emancipação. Então olha aí, as várias espécies de emancipação, várias espécies de emancipação. Vou com Julie pra aldeia. Vou com Julie pra aldeia. Se ligou? Vou com o júlio para a aldeia. Tá aqui, ó. Vou com o para aldeia. Fechou? Então, mais um macete para você acertar na sua prova. Paulo, esse macete está dentro dos macetes da aprovação? Tá. São 300 macetes para você arrebentar na sua prova. E o legal é que você não esquece. O legal é que você vai lembrando aqui, ó. Tudo na velocidade. Aqui, ó. Ó. O legal é que você vai lembrando aqui, ó. Ó. Perda, renúncia, invalidez, morte, apostadoria, descumprimento da gratuidade, dolo, erro, coação, estado de perigo, lesão, fraude, simulação, marítimo, militar, aeronáutico, cerrado, particular, público, voluntário, judicial, legal e aldeia. Gente, deixa eu falar uma coisa para você aqui, o Lu, deixa eu falar uma coisa para você aqui, de verdade. É, eu fico falando para vocês aqui em 40 minutos e 50 minutos. O que eu falo para mim em 30 segundos? De verdade. Eu preciso ter muita paciência para poder explicar. Sério, eu preciso ter muita paciência para poder explicar. Por quê? Porque para mim é muito rápido. Porque para mim já era. O pessoal aqui nos bastidores tinha tempo que eles não me viam dando uma aula assim focada para concurso. E aí eu falei: "Bota, bota na tela aí". Aí quando colocou, eu vapo. 30 segundos já trouxe todas as informações, porque elas ficam guardadas de uma maneira estratégica. Então, o que está faltando para você, muitas vezes, não é mais motivação. O que está faltando para você, muitas vezes, não é mais força de vontade. O que está faltando para você é estratégia. O que está faltando para você são os macetes da aprovação. Então, assim, ó, até você que não vai fazer concurso público, deveria adquirir o macetes da aprovação, principalmente com essa oferta especial que a gente está fazendo aí. Se ligou no movimento? Porque isso, cara, vai mudar completamente o seu jogo. Completamente. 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 Só de você entender a lógica, não tem jeito, tá? Isso a gente fez no direito constitucional, no direito administrativo, no direito tributário, no direito civil, no direito notarial e registral. É, é muito louco. Assim, ó, de verdade. Então, assim, ó, você, a sorte está lançada, mas você não precisa, né, de sorte. Os macetes estão aí, disponíveis para você. Só que você precisa tomar uma atitude agora. De R$ 1.497 por R$ 7,97, de R$ 7,97 por R$ 4,97, e hoje, para você comprar aí nos próximos minutos. Por R$ 197, só que é 12 parcelas de R$ 19. Reais. Você divide R$ 19 reais por R$ 30, dá até vergonha, né? Quanto que dá R$ 19 por R$ 30,00? Não consigo nem fazer essa conta. Porque dá menos de R$ 1,00 por dia? Dá o quê? R$ Cara, tá louco. Dá menos, divide aí. 19 dividido por 30. 66. Coloque 0,67 pra não achar que é do diabo. É 0,67 centavos por dia. Não tem lógica. Se ligou? Então, ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês aí. Vamos pra cima e vai que dá. É, pra você que tá assistindo essa live no meu canal é, do YouTube e não tá assistindo essa live. No momento em que eu estou fazendo ao vivo, dá uma olhada no link aqui embaixo para você ver por qual valor você consegue comprar agora o macete da aprovação. Talvez você assistiu até aqui, não teve oportunidade de assistir ao vivo. Dá uma olhada se tem alguma coisa disponível aí. E pelo valor que está, que pena que você não estava ao vivo, mas confere aí para ver por quanto você consegue adquirir após a live é, sair do ar. Porque eu sempre gosto de privilegiar quem está ao vivo, mas. Você com certeza vai conseguir comprar por alguma oferta especial se a gente está deixando esse vídeo no ar. Mas para você que está ao vivo, amigo, corre agora é, no link da descrição e faça a sua inscrição agora. Paulo, você está mudando a minha vida e por tabela, a da minha irmã. Que maravilha, cara, sensacional. Comenta mais aqui, ó. Você que já entrou, inclusive, que está no YouTube, comenta aqui. E deixa eu ver o que o pessoal está falando no Instagram. É o tênis também, é mas forte abraço, amigo. Comprar é igual investimento seguro qualquer produto do HM. Boa. Boa, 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 boa. Boa, moçada. Boa, maravilha. Ó, então é isso que horas são agora? Legal, senhores, ó, obrigado pela atenção de todos. Eu vou encerrar a live aqui agora. É, amanhã tem live 5.57 da manhã. Só que eu vou desafiar vocês que estão no Instagram e vocês que estão no YouTube a tirar um print da tela e me marcar. Tira um print da tela e me marca. E amanhã eu vou falar sobre, amanhã eu vou falar, é, sobre hábitos de enriquecimento. Amanhã, na parte da manhã, eu não falo de concurso, tá? Eu falo sobre hábitos de enriquecimento. É um assunto poderoso. Paulo, serve para mim também, para... É, eu estou focado, Paulo, em concurso. Serve também, sem dúvida alguma. Você ligou? Mas não é uma live fechada para concurso público. É uma live onde eu falo sobre hábitos de enriquecimento. Onde eu falo como eu, como eu saí milhão, do milhão negativo para o milhão positivo. Ou milhões positivos. Fechou? Então, tamo junto, Vamos para cima, senhoras e senhores. E, ó, vai que dá. Tchau, foi um prazer estar com vocês. Me marca lá na tua postagem. Tchau.